Sou eu que começo ou é você que começa? Eu e o Gustavo nos casamos a primeira vez que nos vimos. Enfim, juntos. Minha família é normal. Típica, eu diria. Por que é que eu vim aqui se tá tudo tão bem? Por que será que suas crises sempre acontecem nas finais do Campeonato Brasileiro, hein? Calha, calha! Mas calha sempre, Mercedes! Agora eu e o Gustavo, nós entramos numa fase que todos os dias parece domingo. Também te amo, Gustavo. Preciso saber se eu sou uma pessoa desejável ou então se eu provoco um encantamento gratuito. Tem certeza, Mercedes? Eu tenho. Repica mais, repica mais. Olha, eu vou acabar com a tua raça. Eu vou pegar essa tesoura de quatro pernas. Ai, acaba com a minha raça. Mas, gente, será que minha amiga enlouqueceu? Isso aí é homem, minha filha. H-O-M-I, homem. Amanhã eu vou procurar apartamento. Então chora mesmo, Mercedes, chora mesmo, porque esse negócio de não chorar, entendeu? Isso aí é invenção de samurai, de cowboy. Porque olha, eu que sou um cara que... Eu... Ele é falar gay, né? Falar brasileiro. Ai, desculpa. Nunca vou perdoar vocês pela separação. Mônica, a gente só tá tentando transformar uma vida chata em duas divertidas. Sabe o que eu acho, Mercedes? Tá na hora de ser um mau namorado. Que namorado? Namorada trabalha demais. Quer dizer que você tá saindo mesmo com um cara mais jovem, é? E onde é que vocês vão se encontrar, hein? Ah, não sei. Ele disse que ele vai me levar para um lugar que se chama Balada. É um restaurante, é? Não, não. Deve ser, assim, um lugar tipo música ao vivo, né? Romântico. Certamente é jovem, mas romântico. Muito romântico. Tá gostando? Irado! Vamos sequelar geral? Ué, vamos! Do queijão? Queijão? Sabe, Gustavo, aquele casal que a gente foi nunca vai deixar de existir. Vou deixar a rua me levar.